Galera, próxima aventura agora é aqui, ó. Leandrão na cozinha. Aí, Leandrão. Leandrão vai caprichar ali no papá. Estivão tá aqui, ó. Ó o Brunão. o Brunão. O Brunão tá com calor, gente. O Brunão nem casaco trouxe. Só tá 8 graus. Mostra aqui como. Eu vou ter resgate, tá? Nossa, a próxima aventura agora é em Friburgo, Friburgo da Caledônia. Aguarde aí que tem muito vídeo, Meu muito povo foto pra você ver. O frio tá gostosinho. E agora a gente vai, ó, preparar papá. Vambora! Fazer o marshmallow que eu aprendi com a nossa amiga Mariana da Expedição Novo Ciclo. Aí, ó. Curte e comenta, gente. Compartilha com seus amigos e deixa aqui seu comentário se gostou e o que vocês querem ver no próximo vídeo. Deixa seu like. Beijo. Fui.